Vamos ver. Jesus Maria José, já tô com a caraca de ferro. Jesus credo. Tá aqui, ó. Meu Deus. Eu podia ser nem isso. Vou mandar um papel pra uma garrafa. Nossa, eu tô aqui, bicho. Passou. Jesus. Olha só, não dá uma puta de colocar na caneta, não. É, aí tudo da barriguinha. Jesus Maria José. Bebê. Jesus. Vamos até colocar no bicho. O que é isso aqui? Vai cascar, não.